Boa noite a todos, sejam bem-vindos a mais uma live. Hoje, 21 de julho, onde nós falaremos sobre o Evangelho de João. Vamos ver quem está aqui. Derival, boa noite. Rick, boa noite. Felipe, Mônica, Márcia, Edna, boa noite. Oi, Márcia, sejam muito bem-vindos. Fernando, Minas Gerais. Oi, Beth, tudo bom, minha aluna querida? Jequiá, Bahia. Maria, tudo bem, Maria? Denis, Joselita. Sejam muito bem-vindos. Uma live hoje muito interessante. Sabemos que muitas escrituras, manuscritos, evangelhos foram encontrados. E muito pouco se sabe sobre eles, não é divulgado, é por isso que é importante as lives que não só eu faço, mas como outros companheiros, trabalhadores da luz fazem, explicando sobre esses evangelhos, sobre esses ensinamentos e conhecimentos até então que não se tinha ideia que eles existiam. Acreditava-se que somente a Bíblia é o que tinha todas as respostas e toda a história, e não é bem assim. Tá bom? Então, não vamos demorar muito, vamos já começar, porque prestem bastante atenção. O que eu vou passar para vocês é o que está, é um resumo, na verdade, do Evangelho de João. Então, eu vou deixar depois um livro, uma indicação, se vocês quiserem se aprofundar no estudo, mas tenho certeza que vocês vão gostar dessa live. Eu procurei. Vou procurar ser o mais claro possível, porque é um assunto complexo e é uma posição de João, tá bom? Então, só para lembrar vocês que quando eu coloco os slides, eu não tenho acesso mais aos comentários, então não adianta vocês comentarem. E depois, quando eu voltar, como eu estou aqui agora com vocês, vocês podem fazer as perguntas e eu vou buscar procurar responder o melhor possível, tá bom? Então vamos. Homero, tudo bom? Eliane, Jaque, que eu sei que é da Quantum. Vamos lá, pessoal, Itamar. Prestem bastante atenção. Vamos ao que interessa. Deixa eu compartilhar a tela aqui com vocês. Então, hoje nós vamos falar sobre o Evangelho Apócrifo de João. Biblioteca de Nag Hammadi. Quem viu a minha live sobre os arcontes já tem uma noção, mas quem não viu a live, eu vou explicar. Em 1945, uma jarra com uma grande quantidade de escritos gnósticos foi encontrada por um camponês em uma caverna no sul do Egito, numa montanha chamada Jabal Tarif, e que descreviam muito desses sistemas de crença gnóstico. Os gnósticos, eles eram os cristãos, gnósticos, que no Império Romano, né, houve uma divisão entre os cristãos e surgiram os cristãos gnósticos, que têm as suas uma crença e um sistema, na verdade, de crença referente a tudo. Gnósticos, eles seguiam o que os apóstolos passavam. Então, essa descoberta de Nag Hammadi, ela foi chamada de Biblioteca de Nag Hammadi. Ela continha 13 livros de papiros, então foram livros encontrados, que são esses aqui atrás, que vocês podem ver a foto. Então, eles não eram apenas pergaminhos ou manuscritos jogados, eles na verdade foram compilados em livros que foram chamados de códices. E eles estão datados entre 30 depois de Cristo e 350 depois de Cristo. Acredita-se que quando o bispo Atanásio de Alexandria da Igreja Romana ordenou que todo o material que a Igreja considerava apócrifo ou gnóstico deveria ser destruído, essa biblioteca foi escondida nessa jarra.
Então, houve-se uma perseguição da Igreja Romana, que posteriormente se tornou a Igreja Católica, onde todo o material apócrifo, o que era apócrifo? Apócrifo era aquelas escrituras, aqueles testamentos, os evangelhos, em que a Igreja não considerava eles religiosos, eles não eram canonizados. Ela fala: não, esses daqui a gente não considera. Então, eles são apócrifos. Ou gnósticos, gnósticos porque eles pertenciam aos cristãos gnósticos, que também a Igreja Católica fala, não, esses daí também nós vamos deixar de fora. Então, nenhum desses foi considerado para a construção da Bíblia, que nós temos, se for considerado um material, é só o Novo Testamento e o Velho Testamento. E todos os outros foram excluídos da Bíblia. O apócrifo de João, ou o Evangelho de João, foi o mais mencionado nos códices, além de ser o mais completo nas informações. Então, desses 13 códices, o apócrifo de João, ele foi mencionado no Códice 2, que nós temos o apócrifo de João, o Evangelho de Tomé, Evangelho de Felipe, Hipóstase dos Arcontes, Sobre a Origem do Mundo, Exegese da Alma e o Livro de Tomé. Então, vocês verem que, além dele ser citado aqui, ele é o número um, é o primeiro que aparece no Códice 2. Ele também aparece uma outra versão no Códice 3, onde nós temos também o Evangelho dos Egípcios, o Gnosto, o Abençoado, Sofia de Jesus, o Cristo, Diálogos do Salvador. Foi encontrado no quinto, no, desculpa, no quarto, com o apócrifo de João, mais um outro texto, o Evangelho dos Egípcios, e anos antes, houve uma outra descoberta, também ali no Egito, onde se chamavam-se os Códices de Berlim, onde em um dos Códices de Berlim foi encontrado o Evangelho de Maria Madalena, o apócrifo de João, Sofia de Jesus o Cristo e Atos de Pedro. Então, vocês veem que o apócrifo do João, ele foi muito citado, copiado e divulgado nesses quatro documentos encontrados, são quatro livros, na verdade. Então, o que fala, né, o Evangelho de João? No início, uma outra coisa que é importante, desculpe, é só ressaltar aqui o Evangelho de João. O apócrifo de João, ele é considerado um dos mais completos porque ele tem uma explicação, ele explica desde a origem de tudo até a salvação. Então, onde outros evangelhos ou até apócrifos, eles passam algumas partes da história de Jesus, partes de algum assunto, o de João, ele é o mais completo de todos, por isso que ele é hoje muito estudado e divulgado, e vocês podem ver que até nos próprios documentos escritos e copiados, ele estava em mais livros do que os outros. Então, no início do Evangelho de João, o João menciona que ele estava angustiado com a partida de Jesus, e as pessoas zombavam, tiravam sarro na rua, e uma pessoa passou por ele e falou: onde está o seu mestre? Aonde é que ele está agora? Já que ele era o mestre, já que era o Jesus, era o seu Messias, como é que ele se foi? E que zombavam de João. O João ficou chateado, isso está escrito no Evangelho de João. E ele se recolheu, como fez Jesus, no mesmo lugar, no Monte das Oliveiras. Ele entrou em um estado de ascensão espiritual meditativa e foi nessa hora que ele teve uma experiência divina. Ele descreve no Evangelho que ele viu o céu se abrindo, onde surgiu uma forma luminosa, essa forma foi se aproximando dele e se apresentou como Jesus, que o deu a João a instrução para ele escrever o texto que seria denominado o Evangelho de Jesus. Então, nós temos aqui praticamente uma canalização em que João escreve o que Jesus passa os ensinamentos. Lembrando que nenhum evangelho dos apóstolos, nem de Tomé, nem de Filipe, nem de João, nem de Barnabé, nem de Maria Madalena,
foram mencionados na Bíblia. Na verdade, eles foram excluídos da Bíblia. A Bíblia não fala em nenhum deles. E, na verdade, para aqueles que não sabem, a Bíblia foi escrita praticamente 300 anos depois de Cristo, pela Igreja Romana, que depois veio se tornar a Igreja Católica, e eles ignoraram todos esses ensinamentos, ignoraram todos os evangelhos que foram escritos por quem conviveu e esteve ao lado de Jesus nos seus ensinamentos. Então, isso, né, é um pouco complicado a gente poder entender como pode-se fazer um documento ou um livro que se diz sagrado e deixar de fora o evangelho e os ensinamentos daqueles que viveram realmente com Jesus. Então, isso foi o João que falou. Então, agora nós vamos entrar numa parte que eu acredito seja de todo o Evangelho apócrifo de João, é a parte mais interessante, a parte que eu vou explicar, explicar para vocês de forma mais simples, para que vocês possam entender sobre o que se trata o Evangelho de João. E essa é a parte importante que eu retirei, é um estudo aprofundado que tem que se fazer, mas eu acredito que vocês vão conseguir seguir comigo aqui. O apócrifo de João, ele é um texto complexo que aborda toda a criação dos mundos celestes, que eles são chamados de os éons do pleroma. Éons é luzes. As luzes e poderes que regem o cosmos. Demiurgo, que nós falamos na live passada, quando falamos dos arcontes, os regentes planetários, o surgimento da humanidade em sua forma psíquica, física e espiritual, e a salvação pela revelação do conhecimento divino, que é a centelha de luz presente em nós. Esse aqui é o evangelho inteiro do apócrifo de João, o que ele abrange. Vocês podem ver que ele é muito completo, bem complexo, onde eu tirei algumas informações que eu acredito que sejam importantes neste momento que nós estamos passando. O primeiro texto fala de uma trindade. O apócrifo de João apresenta três realidades que são chamadas de hipóstases, e também é evocado um tríplice poder, o oculto, o manifesto e a vida. Vocês vão entender daqui a pouquinho. Vou passar essa parte, mas na hora que eu explicar, vocês vão entender. A tríade do apócrifo de João é definida por Uno, Protenoia e Cristo. Vocês já vão entender. Calma aí. Então, o que é o Uno? O Uno, é chamado também de mônada. É o primeiro surgimento de tudo o que era. É o inefável, o invisível, o ilimitado, o eterno e desconhecido, o Pai do todo. Então, era uma única forma, uma única energia que existia, era o Uno. É um poder oculto, porque ele era, eles dizem aqui, que ele era uma fonte de luz, mas ele não tinha comunicação, ele era silencioso, ele não tinha vida, ele tinha energia, mas não tinha a vida. É um poder oculto, fonte de toda a luz. Um contempla a si mesmo na luz que o circunda. Ele era sozinho. Ao fazer isso, ele gera um pensamento ativo que se torna a pronoia do todo. Quando ele começou a contemplar a si mesmo e a energia, houve uma, não seria uma divisão, mas e sim uma contemplação e o surgimento, ele gerou um pensamento que se ativou, que se tornou a pronoia. Vocês vão entender daqui a pouquinho, vocês vão entender. A pronoia, ela é o primeiro poder, o primeiro pensamento, a primeira contemplação do Uno, a imagem do Espírito invisível. Ele é o pai e mãe, o útero universal, o poder latente. Ela é a progenitora, a essência da vida eterna. João a chamou de Barbelô. Isso tudo está no Evangelho de João, eu estou passando para vocês, tá? De uma forma simples. Vocês já vão entender, um minutinho só. Com isso, o pai
conforme João descreveu, ele entrou em Barbelô com um olhar, com a sua energia, com a pura luz. E então Barbelô concebeu um filho. E o pai, através de Barbelô, criou a centelha divina, que é a origem do Espírito Divino, o filho único do pai e mãe. E daí vem aquele mito do filho único de Deus que nasceu de uma virgem. Tá? Eu vou explicar. Agora eu fiz eu tentei ser o mais fácil possível para vocês, mas eu fiz um desenho aqui que vocês vão compreender. Então, imaginem só. Tudo que existia, é isso que João diz, era o Uno. Só existia uma única energia, só existia uma única coisa no universo, era o Uno. O Uno, ele, ao se contemplar, ao gerar a sua própria energia, ele criou Barbelô, que é mãe-pai, que é a progenitora. Ao interferir com Barbelô, que ele diz, ao olhar para Barbelô, Barbelô então criou um filho, gerou um filho. E esse filho é o Cristo Logos, não é Jesus Cristo, é a energia do Cristo Logos. Logos está mencionado nas escritas do Evangelho, a energia crística. Então, o que ele disse foi assim que foi concebido o universo, o espiritual. Foi o Uno, que nós podemos chamar como o Deus, o divino criador, que era a única energia que existia. Ele, ao se contemplar, ele criou o Barbelô, que é pai e mãe. A energia de Deus fluiu em Barbelô e ela concebeu um filho, que é o Cristo, mas isso tudo nós estamos falando e ele fala em energia, em metafísica. Então, se nós olharmos para isso, isso nada mais é do que a Trindade, a Tríade. E o triângulo nós sabemos que é a forma, que é a geometria sagrada. Então, aqui nasce a geometria sagrada. Então, João, nós estamos falando que ele escreveu isso logo depois. Da partida de Jesus, então nós estamos falando aí alguns anos depois, 40, 50 anos DC, já se falava na Trindade, no triângulo, na geometria sagrada formada pelo Uno, por Barbelô, gerando o seu filho, que é o Cristo Logos, que é a energia crística. Tá? Mais interessante. Aí eu vou colocar um adendo, não é isso, não está no Evangelho de João. Quando nós olhamos para a parte científica, quando os cientistas querem como é que nasceu o universo, então quando os astrônomos, os físicos, os cientistas, o que eles disseram, qual os estudos e como eles justificam a origem do universo, eles falam o seguinte: existia uma única energia, olha só. Uma única, então, o que eles falam hoje? Existia uma única energia. Essa energia, ela criou uma força em que ela se dividiu, tornando-se duas polaridades. Essas polaridades, elas começaram a criar ondas e frequência entre si. Essas ondas e frequências começaram a aumentar. E com o aumento, elas começaram a produzir energia. E essa energia se concentrou num terceiro ponto, formando assim a geometria sagrada. Ou o que eles dizem, os cientistas, formando a vibração que gera a energia e a energia que gera a matéria. Então, vocês podem ver que a justificativa. E como foi criado o universo é praticamente a mesma que João revelou isso há 40 anos depois de Cristo. Então nós estamos falando há 2.000, quase 2.000 anos atrás. É a mesma coisa.
É a vibração. Então, o Uno era uma energia única que criou a Barbelô, que é a sua contemplação, e que eles, em conjunto, que foi o que eles, os cientistas falam, as ondas vibracionais foram aumentando, aumentando, e se concentraram no terceiro ponto, que é a matéria. A matéria nada mais é do que a energia condensada. Então, isso foi a título de curiosidade para você ver que, mesmo que o João falando hoje, os cientistas já falavam. Então, vamos seguindo aqui. O Cristo Logos, aí nós estamos falando da energia crística, é o poder de vida, a mente, a vontade. Ele é o filho do Deus desconhecido, dos gnósticos. E agora nós temos o Deus da verdade, que é Cristo, que é a verdade que nos liberta. Isso é o que está escrito no Evangelho de João, não sou eu que estou falando, tá? O João fala isso. O Cristo é o Salvador, e ele mesmo diz: ninguém vem ao Pai senão por mim, porque precisa passar por ele. O Cristo aqui não é Jesus, e aí onde as pessoas se confundem, porque a igreja coloca tudo em cima de Jesus, quando na verdade é a energia crística. Claro que Jesus Cristo tinha, mas aqui nós estamos falando de energia. João fala de metafísica e filosofia, como eu expliquei para vocês. Ele acaba explicando o que os cientistas foram explicar há poucos anos atrás, e da filosofia, que é a filosofia de como tudo surgiu. O Cristo Logos reflete a luz do Uno e gera a coroa de luzes de éons, que são o quê? Os planos divinos, dos seres angelicais, dos deuses puros, que estão com Cristo, pois ele é o Logos que gera todas as coisas, conforme João. Então, lógico, vocês não entenderam nada, esse negócio da coroa, eu vou explicar para vocês aqui de uma forma mais simples. Então, essa é a energia crística, ela gera, né? Já temos aí uma geometria sagrada, ela gera quatro luzes de éons, que são as quatro luzes principais, junto com a do Cristo, que são as cinco luzes de éons principais. Essas quatro, uma delas chama Harmozel, a outra chama Deivital, Oraiel e Elelete. Essas são as quatro principais. Essas quatro geraram mais duas cada uma. Então, o conjunto que nós temos, que formam a coroa, que chama-se a coroa de Cristo, são as 12 luzes de éons. Essas luzes, elas têm características. Quais são as características das luzes? Harmozel é a graça, a verdade e a forma. A da Deivital é compreensão, amor e a ideia. Oroiael, percepção, presciência e memória. Presciência é o pressentimento, pressentir. E a Elelete, que era a prudência, perfeição, a paz e a sabedoria. E é a chamada de Sofia, porque Sofia em grego é o sinônimo de sabedoria. Então, o 12º éon, que eu coloquei vermelhinho aqui só para destacar para vocês, era a energia, a luz de Sofia. E eu destaquei porque a Sofia, ela tem um papel importante agora na história, conforme João. Então, por isso que os livros falam a Sofia de Jesus, Sofia de Cristo, Fitis Sofia. Fala-se sobre essa Sofia, que é a 12ª luz de Éon, da coroa de todas as luzes que formam o Cristo, a energia crística. Vamos lá. Então surge Sofia, que é desse raio de luz, sendo o 12º éon.
Aí entra a história da Sofia. É bem legal. A Sofia, ela decide gerar por ela mesma um pensamento. E ao pensar, ela deseja que uma semelhança sua seja criada. Só que ela faz isso sem o consentimento do um, sem o consentimento do pai. Sofia resolve criar sem que seja a vontade do um. Com isso, ela gera uma quebra, uma ruptura, uma separatividade, porque tudo regia conforme o processo regia pelo pai, Barbelô, consciência crística, Cristo e os éons. Então existia todo um processo e ela decidiu gerar por ela mesma. Quando ela faz isso, o pensamento dela tornou-se ativo e ela gerou um filho seu. Um ser de aparência distinta do dela, porque ela não o gerou em concordância com o um. Olha que interessante. E quem era o filho de Sofia? Tudo nesse processo divino é gerado a partir da concordância com o um, o pai, e com a sua contraparte, que é o Cristo, a consciência crística. Ela então vê que o ser que ela gera é imperfeito, e aí ela abre espaço onde ela o joga para fora dos limites que a circundam, e ela envolve o seu filho, ela circunda o seu filho com uma nuvem cinza para que ninguém o veja. João assim descreve essa história contada lá. Então ela jogou o filho fora dos limites ali do céu, vamos dizer assim, e envolveu ele numa nuvem cinza para que ninguém o visse. Esse filho era uma criatura em forma de serpente com cabeça de leão e olhos flamejantes. Ele é o Demiurgo, o primeiro arconte. Esse é o Deus criador do Velho Testamento. Ele toma o poder de sua mãe e se dirige longe dela. Ele leva consigo um éon de fogo e cria uma chama luminosa onde ele habita. Então ele largou a mãe, pegou o poder, porque era sua mãe, a Sofia, e saiu de lá. Então esse é o símbolo que mostra que também ele é chamado Yaldabaoth. Serpente com cabeça de leão. Esse é o filho de Sofia, que é Demiurgo. Então, Demiurgo, ou Yaldabaoth, se deleita na sua própria ignorância, tornando-se um arrogante que ignora a sua origem. É a manifestação da escuridão, e quando a luz se misturou com a escuridão, formou-se uma luz não tão pura e radiante, porque tinha um pouco de luz, que era de sua mãe, mas a escuridão o tomou. E aí, no Evangelho de João, fala-se muito na ignorância. Essa é uma palavra muito repetida dentro do Evangelho de João, a ignorância, a ignorância. O Demiurgo, então, ele cria sete arcontes, um para cada sete esferas sagradas. E aí eu coloquei aqui, seriam essas esferas sagradas, os superuniversos, que a gente estuda no livro de Urântia, né? Não é a colocação deles. Eu coloquei só para a gente poder pensar um pouquinho, porque conforme os estudos vão passando, a gente pode e temos que interligar com aquilo que nós já sabemos ou que buscamos saber. Ele criou mais cinco arcontes regendo o abismo. Ele compartilhou com eles o seu fogo, mas não deu a eles nenhuma parcela do poder da luz que roubou da sua mãe, pois ele é ignorante, escuridão. Então, Demiurgo, ele possuía um pouco de luz da sua mãe, mas quando ele criou os arcontes, ele não deu nada para eles, nenhum poder da luz, só deu a parte da escuridão para os arcontes. Por isso que os arcontes são 100% o reflexo, a energia da maldade. Eles não têm nada de luz, eles não possuem a centelha divina, e esse eu abordei na minha última live. Vamos seguir aqui. Os arcontes criaram cada um sete poderes para si mesmos, e os poderes criaram para si seis anjos, até que fossem
365 anjos. Aí o João entra numa outra história que achei que não teríamos nem tempo para nós podermos ver aqui, mas é o que está escrito lá para vocês depois quiserem saber mais. Então, o que é o Demiurgo? Demiurgo organizou tudo de acordo com o modelo dos éons de cima. Então, ele pegou aquele modelo de éons, aquela estrutura, e criou a mesma, só que do lado negativo, do lado da maldade. E aí entra aquela sétima lei de hermética: o que está em cima é o mesmo que está embaixo. Ele copiou. Demiurgo vislumbra que tem o poder da criação e por isso se torna arrogante, afirmando: eu sou Deus e não há nenhum outro Deus além de mim, ignorando a sua própria origem. Aqui está a nossa ignorância, desconhecendo a nossa própria origem. Aqui começa o esquecimento da alma. Então, ali, o João começa a falar que a ignorância de nós mesmos não sabermos a nossa própria origem. Por isso que a gente bate muito no despertar da consciência, na expansão da consciência, você saber quem você é, da onde você veio, o que você está fazendo aqui. Porque a ignorância é o desconhecimento. E então o João, ele bate muito que o Demiurgo, ele desconhecia a sua própria origem, porque ele era o filho de Sofia, que nada mais era que um éon e uma energia vindo da energia crística e do Uno, do Pai. Então, Demiurgo também era um filho de Deus, mas ele ignorava isso. Para ele, ele era o único. Ele era o Deus da criação. Ele se considerava o Grial porque ele tinha essa ignorância. Quando isso acontece, sua mãe Sofia fica angustiada e começa a se mover de um lado para o outro. E nós temos um trecho no Velho Testamento onde diz que o espírito se movia de um lado para outro sobre as águas, porque as águas também são muito representadas em João como a energia. Então Deus era rodeado de água, então tudo era água. Então fala-se que talvez no Velho Testamento esse sofrimento, essa angústia de Sofia, essa inquietude de Sofia, era também foi representada por um espírito que se movia de um lado para outro sobre as águas. A Sofia, ela se torna consciente de que ela não fez, né? O que ela fez não estava de acordo com o um. Então a sua luz, ela foi diminuindo. Ela se arrepende. Ver que o mundo é imperfeito, aquele mundo que estava sendo gerado por Demiurgo, e que era um mundo cuja matéria era cega, e ela chora pedindo ajuda ao pleroma. Pleroma é ao Uno, a Protenóia, a consciência crística, aos anjos e arcanjos. É o que ele diz. O pleroma, formado pelo Um, por Barbelô, por todos os seres divinos, resolvem ajudar Sofia e derramam sobre ela a plenitude do todo, para que ela repasse isso para o mundo. Agora temos o Cristo que vem ao mundo como um Salvador, vindo através do pleroma para restaurar o que faltava em Sofia, a restauração espiritual. Então, aqui, quando fala-se isso, é a energia crística, né? Que nós estamos falando aqui não eram pessoas, Sofia não era uma pessoa, era um éon. O Cristo aqui era um logos de Cristo, era uma energia. Tá? Quando Cristo vem ao mundo, aí diz: Demiurgo balança, as bases do abismo tremem, porque neste momento o Adão Cádmo, que a energia adâmica, o Adão, que Cristo é esse homem primordial também, a energia Cristo aqui é a energia crística, ela é a vida do que está em tudo. Aparece a sua imagem refletida nas águas. Então ele diz que quando Cristo veio, essa energia crística, ele teve a sua imagem refletida na água. Na verdade, ele está dizendo que foi quando Cristo apareceu e mostrou a sua energia. Neste momento, os arcontes copiam tudo e criam um homem à sua imagem e semelhança, um ser humano psíquico.
Lembra que eu falei para vocês que os arcontes, por eles não terem a centelha divina, eles não têm nenhum poder da criação, mas eles são expertos na cópia, na mudança, na alteração daquilo que já existe. Então, eles criaram, eles copiaram o Cristo, a sua imagem, semelhança. Então, aí está essa descrição. E esse nós estamos falando de um ser humano psíquico, a mente. Assim, os arcontes criaram os seus poderes e com eles as suas paixões, os vícios, os medos, a luxúria, a ganância, a ignorância, o apego e desejo e todos aqueles sentimentos escuros que contaminam o ser humano. Então, eles criaram o ser humano psíquico. Foi a energia mental, vamos dizer assim, da psique humana. Todos os arcontes trabalharam juntos até que finalizaram o corpo humano. Porém, por muito tempo, a criação permaneceu inerte, que é o Adão psíquico. Então, em algumas partes, diz que o Adão ele passou um tempo inerte, ele passou um tempo que ele não tinha vida, porque estava sendo até que ele houve o Adão psíquico, até que ele teve a vida que nós vamos ver. Então, Sofia novamente pede ajuda, se referindo a esse novo ser que os arcontes tinham criado, que era Adão. A luz de Cristo fala para Demiurgo. Aí nós estamos a influência da luz de Cristo em Demiurgo para ele soprar na face desse novo ser. E temos a imagem aí que é contada, aquela imagem foi pintada de Deus soprando na face de Adão para lhe dar a vida. Na verdade, aquele não era Deus, era Demiurgo que estava dando a luz, a vida a Adão. E a luz de Cristo, ou seja, o Cristo, a luz crística, ela falou para Demiurgo fazer isso. O Demiurgo, como ele era ignorante e ele se achava o Deus dos deuses, ele falou: lógico, sou eu que vou dar a vida para esse ser. E foi ele que deu o sopro da vida. Mas quando ele fez isso, então, na verdade, quem gerou a vida não foi o divino Criador. Isso segundo o Evangelho de João, tá? Não sou eu que estou dizendo. E sim, a própria luz de Cristo que insufla a vida no Adão psíquico. Então, o que ele disse foi o seguinte: quem soprou foi o Demiurgo, só que quando o Demiurgo soprou, ele insuflou ou soprou, deu a vida a Adão através da luz de Cristo. Quando o Demiurgo faz isso, ele coloca em Adão o poder da sua mãe, Sofia, e ele não sabia que estava fazendo isso, diz o texto de João. Então, Demiurgo, pela sua ignorância, por achar que ele era o Deus dos deuses, ele não se ligou que quando ele estava fazendo isso, na verdade, ele estava passando o poder da sua mãe, que era a luz crística, para Adão. O corpo criou vida, e nesse momento começou a batalha entre os filhos da luz e os filhos das trevas em um nível cósmico. Os arcontes percebem que aquele ser que eles criaram, o humano, Adão, era superior a eles, pois tinha luz, ele tinha a luz do Cristo, lembrando que os arcontes não têm essa luz do Cristo, eles não possuem a centelha divina. Então, os arcontes perceberam que aquele ser criado era superior a eles. Então, eles ficaram com raiva e lançam o Adão para a região mais escura da matéria. Barbelô, então, envia para Adão uma ajudante chamada Luminosa Epinóia, que é a intuição, chamada de Zoe, que em grego é vida, e ela é a Eva. Então, Barbelô mandou uma ajudante para o Adão. Essa Eva divina ajuda Adão e trabalha junto com ele para que ele possa ser restaurado na sua plenitude. Ela ensina Adão, e esse Adão nós estamos falando do arquétipo da mente humana, tá? Nós estamos falando na psique. Olha só o quão filosófico era o João tentando explicar essa parte espiritual
que na verdade ele entra pela parte da psique. Ela começa a ensinar Adão sobre a sua descendência e o caminho para a sua ascensão. A luminosa epinóia foi escondida em Adão para que os arcontes não pudessem a reconhecer, que é a intuição. Os arcontes, então, enviam Adão para esse paraíso. E Adão se torna desobediente por causa da luz epinóia, representada por Eva, onde Cristo estava presente nela. Vocês vão entender por que que esse paraíso que eu falei, entre aspas. Isso segundo o Evangelho de João, dos gnósticos. Para os gnósticos, o paraíso é, na verdade, ou era, na verdade, uma prisão, onde os arcontes colocaram os humanos para serem controlados e enganados pelos sentimentos, para não despertarem para o verdadeiro conhecimento e não comerem do fruto da árvore da vida. A intuição, Eva, desperta a alma do homem psíquico para que ele coma o conhecimento, que é a maçã, e perceba a luz de Cristo dentro dele. Então, é assim que ele conta essa história do Adão e da Eva. Então, é a intuição. Então, Sofia, novamente, vai clamando e pedindo ajuda aos céus, para que por meio dela o homem possa provar a gnosis. Gnosis significa conhecimento, e nesse caso seria o conhecimento espiritual. Então, para que o homem possa provar a gnosis perfeita e ser libertado desse paraíso prisão. É assim que eles contam como essa história do Adão e da Eva. O Cristo então aparece na forma de uma águia sobre a árvore da gnosis, aquela árvore onde existe a maçã. Então diz que o Cristo ele apareceu na forma de uma águia sobre a árvore da gnosis, vindo ao mundo e induzindo Adão e Eva a comer do fruto do conhecimento para ensiná-los e despertá-los das profundezas do sono, pois ambos estavam no estado de queda e ignorância. Nesse momento, o ser humano é lançado nessa caverna prisão, onde os arcontes projetam imagens para o ser humano se manter enganado e esquecido. Então ele compara aqui aquele quando Adão e a Eva eles comeram a maçã e foram expulsos do paraíso. Na verdade, eles foram expulsos do paraíso que por João e pelos gnósticos cristãos não era nada de paraíso, era um engana-engana, parecia ser, mas não era, e foram levados para dentro de uma caverna-prisão. Isso tudo na psique, tá? Na caverna, para que o humano possa ser enganado e esquecido. Então, é preciso vencer o poder dos arcontes, isso é o que diz lá no João. É preciso vencer o poder dos arcontes, vencer o fogo que faz com que essas imagens sejam projetadas e sair para ver o sol, que é a luz de Cristo, que é a verdadeira luz que nos liberta. Eu encontrei essa imagem aqui, que é a imagem de fundo, mas eu vou tornar ela para frente porque ela é muito significativa para o que nós estamos passando hoje. Então, imagine que isso daqui, na verdade, é o que aconteceu com a humanidade. Nós estamos fomos colocados dentro de uma caverna, onde você tem os arcontes. Olha que interessante, eles colocavam fogo. Isso aqui é só uma interpretação, mas imagina se isso aqui não é o que acontece hoje, onde as pessoas estão sentadas aqui e olhando o filmezinho passando, até meio redondo aqui, meio globo, sabe? Então, os arcontes, eles passam aqui a história, as informações, para que as pessoas fiquem aqui acreditando que tudo isso aqui está acontecendo, quando na verdade a verdadeira vida está aqui fora,
Então, eles dizem que aqui é o sol, esse sol representa a luz de Cristo. Então, quando a igreja fala que agora é a hora do Cristo, que o Cristo vai voltar, não é o Cristo Jesus Cristo, uma pessoa que vai descer do céu ou encarnar novamente como Cristo. O que eles querem dizer é o que é a verdade, é o Cristo, é a energia crística de cada um de nós. Todos nós temos uma energia crística, nós temos Cristo dentro de nós. E esse momento agora é o quê? É o despertar da consciência, é o despertar da energia crística do Cristo que existe em cada um de nós. Então, a vinda do Cristo nos dias de hoje é o despertar da consciência, é as pessoas entenderem todo o processo que João já veio, explica muito mais complexo que isso, mas eu tentei buscar para vocês, que é a energia crística, é o Cristo que cada um tem dentro de si, essa luz divina que está hoje ocultada porque nos colocaram dentro de uma caverna onde eles fazem toda a manipulação das informações. Hoje nós vivemos, então, nós temos a manipulação que eu já expliquei como é que funciona a pirâmide de controle. Nós temos aí a religião, nós temos a educação, nós temos os governos, nós temos a mídia, são os quatro pilares e assim por diante, e toda a estrutura financeira, toda a indústria farmacêutica e assim por diante, que nós estamos vendo caindo agora pelos lados. É isso que nós estamos, essa é a grande guerra que nós estamos passando, grande combate, mas que, na verdade, isso aqui significa toda a manipulação que a humanidade vem sofrendo. E olha que o João está falando isso 40 anos depois de Cristo. A manipulação de tudo que existe com maldade, onde eles conseguem manipular pelo medo, pela ganância, pelo poder, pela vaidade, pela raiva, pelo ódio, conseguem manipular. Então, o que ele diz aqui, que o seu processo do despertar da consciência é você reconhecer o Cristo que vive dentro de cada um de nós, que, na verdade, o que diz aqui, que o Cristo é a vida de todo o universo, é onde Deus se manifesta através de Barbelô e da luz crística. Então, ali eles falam do hino da pronoia, que é esse hino, essa intuição que a Sofia, ela nos presenteia, né? Ela nos dá um hino para que Cristo se manifeste em nós. Então ela fala: novamente, uma terceira vez eu continuei. Eu sou a luz que habita na luz. Eu sou a lembrança da pronoia. Pronoia é o oposto de paranoia. Pronoia é o prazer. Pronoia é o oposto da paranoia. Para que eu possa entrar no meio da escuridão e das entranhas do submundo, iluminei minha face com a luz da consumação de seus reinos e adentrei em sua prisão, o cárcere do corpo. Eu disse: que aquele que ouve possa levantar-se do sono profundo e provar da gnose e conhecer o Cristo interior, que é a serpente da sabedoria. Então, isso daqui é o despertar da consciência. Que aquele que ouve, que é o que nós vemos muitas pessoas que não ouvem, que acham que, né, as lives não trazem nada, que todo mundo é louco, que está todo mundo louco, que muitos de vocês passam por aí. Aquele que ouve possa levantar-se do sono profundo, despertar da consciência, e provar da gnose, sair da paranoia e conhecer o Cristo interior, expansão da consciência, saber quem realmente é, que é a serpente da sabedoria. Então, para aqueles que querem estudar um pouco mais, se aprofundar,
Eu recomendo para vocês comprarem um livro que chama Agnoses de João, o Apócrifo, o Hino e a Cruz de Luz do essênio gnóstico Johannes Hahn. Ela foi escrita por Alberto Brum e Alaia Dullius. Alaia Dullius, eu sigo ela no YouTube. Muito boa, muito interessante. Comprem esse livro se vocês desejarem se aprofundarem nesse estudo de João. É o que eu indico a vocês, tá bom? E a Laia, ela tem... o canal dela no YouTube chama-se Veveca, eu acho. Muito boa. Sabe muito, muito estudiosa. É uma jovem que eu recomendo. Se vocês puderem seguir no ca o canal dela, vocês vão saber muita coisa interessante que ela fala, tá bom? Alaia Dullius. Acredito que o canal seja a Veveca. Alguma coisa assim. Mas muito boa. Gosto dela, gosto do que ela explica. Então, qual é a conclusão que nós tiramos? Claro, do Evangelho de João é muito extenso, é muito complexo. Vocês viram que mesmo eu tentando passar para vocês de uma forma simples, não é tão simples porque ele é muito filosófico. É uma coisa escrita há 40 anos depois de Cristo, ela é escrita há 2.000 anos atrás. Então, mas já deu para vocês perceberem o andar da carruagem e o que eles acreditam, os gnósticos, principalmente nesse Evangelho de João. Então, acho que nós temos que o Evangelho Apócrifo de João é uma ferramenta, ele é um ensinamento, um caminho para que possamos sair dessa caverna da ignorância e se libertar dessa força dos arcontes. Então, o que eu falo é que existem as ferramentas, é muita informação que nós temos acesso agora, onde eu acredito que não é para se pegar num único ensinamento e sim se ter o máximo de conhecimento possível para que se possa fazer um filtro e começar a encaixar as peças. O despertar e a expansão da consciência é o ensinamento nos deixados por Jesus através de seu apóstolo João. E aí, aquela frase que todo mundo conhece: e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. João, capítulo 8, versículo 32. Então, o João deixou isso: conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Então, o que nós temos que ver, que é o que eu venho fazendo, esse é o meu trabalho, é o jornada do despertar da consciência, que olhando para João, nada mais é do que qual o caminho que nós temos que percorrer para sairmos da caverna, da prisão, do controle dos arcontes que manipulam tudo ao nosso redor, na nossa vida. Então, nós temos uma jornada para fazer. Essa jornada é o que nós chamamos do despertar da consciência, que é o que ele diz. Você precisa despertar para saber, para sair da ignorância. O processo inicial, que é o começo da jornada, você tem um monte de informações, que é o que eu falo para vocês. Não adianta vocês pegarem só o Evangelho de João, só o livro de Urântia, só um outro livro. Você não vai conseguir tirar as respostas. Então você começa a ter, e você está. O grande lance do despertar da consciência é que ele acontece de uma hora para outra e a pessoa ela se vê faminta de informação, ela quer saber mais, porque ela começa a descobrir coisas que começam a fazer sentido para ela. Então ela começa a ver muita live, a ler muitos livros, a participar de muitos grupos do Telegram. E aí é uma jorrada de informações, algumas boas informações, outras são completamente desinformações. Umas fontes são boas, as outras fontes, infelizmente, não são boas, não são estudiosos, que se metem a ser estudiosos e acabam fazendo um desserviço. Então, você tem um monte de peça e que você precisa montar esse quebra-cabeça. Não tem jeito. Se você não montar o quebra-cabeça, você fica louco e não sabe para onde ir. Você fica muito vulnerável ao diz que me diz. Aquele disse isso, você acredita, mas aquele disse aquilo. E você acaba se atrapalhando e atrapalha, você fica no fundo da caverna. Você sabe que tem uma saída da caverna, só que você não consegue sair da caverna.
O outro processo é você expandir a consciência. O que é expandir a consciência? Você montar o quebra-cabeça. Um monte de informação, um monte de pecinha. Agora você precisa montar. Porque a hora que você montar, você expande essa consciência, você consegue entender todo o processo e você entra para os estágios finais, que é para sair da caverna, se preparar e ascensionar, que é a saída. Ascensionar nada mais é do que a saída da caverna. É ascensionar, é ter a luz crística, assim, você se reconectar com essa luz, com esse Cristo que existe dentro de você, que tá, então foi apagado, foi jogado dentro de uma caverna. Essa expansão da consciência, onde você chega na árvore da sabedoria, montar esse quebra-cabeça é muito complicado. Coletar um monte de peça por aí não é tão difícil. Só você fazer uma maratona, você cria um monte de peça. Mas você depois montar, ele é um caminho sinuoso, porque você tem que conferir. Aquela peça encaixa, essa aqui não encaixa, essa aqui você achou que encaixava, mas de repente você vê que não encaixa. Esse processo demora bastante. O meu demorou 14 anos, para vocês terem uma ideia. E foi quando eu terminei esse processo, que eu cheguei na árvore, que eu tive os meus mentores me mandando a missão de ajudar as pessoas nesse processo do despertar, que nós estamos na reta final, porque elas não teriam tanto tempo quanto 14 anos para poder elas mesmas montarem, que eu teria que ajudar nesse processo. Então, como eu tive que largar as minhas empresas, eu tive que passar, eu acabei criando um curso. Não sabia se ia ser um curso, se ia ser um livro, mas o curso que era o mais viável para mim, que é o que eu sei fazer. Então, eu criei um curso para ajudar a montar esse quebra-cabeça de uma forma simples de compreensão e você não perder tanto tempo montando esse quebra-cabeça sozinho. Eu monto ele com você. Então, nesse curso, nós vamos falar desde a estrutura do universo central, a origem da matéria e do espírito, a consciência, o processo da expansão do divino criador, o plano divino, luz e trevas, que eu sei que aqui é muito importante que se entenda, porque senão escorrega. Quais foram as raças envolvidas? Aqui nós abordamos além, em outras níveis, né? Então, as raças envolvidas de extraterrestre, o que é realmente Nibiru, que está para passar de novo pelo nosso sistema solar, o que foi a Guerra Galáctica, quem realmente foram os Anunnakis, os seres extraterrestres, o maior impacto na nossa história. Homo erectus e Homo sapiens, a parte de Adão e Eva, e aqui nós somos da parte física, não da parte que João fala, que é mais na parte da psique humana. Aqui a gente fala na parte física. Então é muito legal, porque você consegue encaixar os dois, vocês vão ver que dá direitinho. É incrível isso. Ah, o declínio da humanidade, aonde entram os arcontes. A alteração do DNA que foi preciso fazer, o Marduk, que atua, né, com os arcontes, é um dos três pilares da dominação. Então, quais são os três principais pilares da dominação da humanidade? Aí nós vamos ter um módulo inteiro falando sobre o cristianismo, então toda a história do cristianismo, o Império Romano, onde nasceu a Igreja Romana, a Igreja Católica, para que se possa entender a situação de hoje. Os casarianos, que aqui começou o sistema de controle financeiro. Então, começaram com os casarianos, formando a máfia casariana, depois geraram os Rothschild, que é a cabeça dos Illuminati. Quem são os Illuminati? Falamos sobre a transição planetária que nós estamos passando, o que é a transição, o evento, que é a mudança da terceira para a quinta dimensão, que é a tão falada separação do joio do trigo, quais são as possíveis situações que podem acontecer para que nós estejamos preparados, porque algo vai acontecer, e como vai ser a nova Terra na quinta dimensão, como nós vamos viver, como serão as cidades, como nós vamos trabalhar, como nós vamos relacionar, como será o governo. É muito, muito interessante, é um curso bem completo. Tá, são 7 módulos, tem bônus. Ele é gravado, então você tem um acesso ilimitado. Isso é, você vai poder acessar ele sempre que quiser, quando quiser.
Você pode assistir quando quiser, quantas vezes quiser, você pode repetir. Eu tenho alunos que fazem, depois eles vão assistem mais uma aula, assistem a aula de novo. Vocês podem fazer isso. Todo o material desse curso é eu disponibilizo em PDF e você tem uma garantia de 7 dias. Assistiu? Gostou? Não gostou? Achou que não é para você? Em 7 dias você não precisa justificar nada. Você clica um botão na plataforma. 7 dias que você tenha comprado, seu 100% do seu dinheiro de volta e está tudo certo. Hoje, vários alunos, eu tenho em mais de 9 países com brasileiros, o curso é totalmente em português, mas nós temos brasileiros espalhados em todo o mundo. Então, tem gente da Califórnia, tem no Japão, tem na Holanda, na Alemanha, na Espanha, Portugal, Estados Unidos e assim por diante. Então, são pessoas que realmente o curso ajuda muito nesse processo de montar as peças, o que agiliza profundamente, responde 90% das suas dúvidas. E um curso, são 7 módulos, cada módulo uma hora e meia, você consegue fazer esse curso em uma semana, em 10 dias, ou quanto tempo você precisar. Legal. Deixa eu só tomar uma água aqui que... Uma hora, falamos, né? Falei, quer dizer... Espero que vocês tenham gostado. Vamos ver se tem alguma dúvida. Eu sei que é bastante assunto. Olha que eu dei só um en passant para vocês, mas eu achei muito interessante essa visão do Evangelho de João, canalizada, como ele próprio diz, e explicando para nós um pouco diferente do que nos é ensinado, que nos foi colocado. Eu acredito que todo conhecimento ele deve ser amplo para que nós mesmos possamos fazer o entendimento e assim vamos crescendo, evoluindo, adquirindo mais conhecimento e ascensionando, que é o mais importante, tá bom? Vamos ter bastante. Nossa Senhora, quem é que está aqui? Eu vou aqui passar para baixo, que aí a gente vai começar. Oi, Jaqueline. É isso aí. Ah, o curso é muito mais completo. O curso não tem como eu passar aqui. Obrigado, viu, Jaqueline? Tá? Então eu passo a parte do curso, tá? Porque ela é a forma com que eu sustento a minha família hoje. Eu sou um professor, eu dou aula e minhas aulas eu dou os cursos também. Então o curso não tem como eu dar gratuito, porque o curso ele custa, custa para ficar na plataforma, custa para estudar, custa para atualizar, para fazer os cursos. Então, é uma dedicação e ela tem um valor, assim como todas as pessoas têm o seu valor e o seu trabalho. Mas eu também faço esse trabalho gratuito aqui na internet. Vocês não pagam nada para assistir minhas lives. Eu gasto uma semana preparando o material, preparando tudo para vocês de forma gratuita. Tá bom? Então, eu faço as duas partes. Se eu fosse milionário, eu daria o curso para todo mundo. Mas eu pago contas como todos vocês: água, luz, telefone, aluguel, escola, condomínio, convênio médico. Então, esse é o meu trabalho, só que eu tenho a minha parte gratuita também, que eu faço toda semana, estudo bastante para isso, tá? Vamos lá, alguém tem alguma pergunta, alguma dúvida, que eu sei que pode ter muitas dúvidas por aí, porque esse é um assunto, né, bem complexo, mas é um ensinamento bacana, principalmente que tem tudo a ver com o dia de hoje. Você vê que eles já falavam dessa manipulação, da manipulação das imagens. Você vê que é uma coisa escrita 40 anos atrás, quer dizer que já existia. E é o que nós estamos vendo hoje. Né? Tá bom? Então. Vamos lá. Ah, ajudem o canal se vocês puderem dar like, porque aí eles mostram para mais pessoas. Tá bom? Então. Obrigado, viu, Terezinha? Pessoal, acho que não tem muitas perguntas, porque assistam novamente. E a magia, onde entra nesse ensinamento? Anderson, aí eu já não tenho muito como te falar onde entra a magia, porque a magia, ela já é um outro assunto que eu teria que ter uma outra live para abordar sobre ela. Mas a magia está contida também dentro dos ensinamentos. Não tanto do Evangelho de João, mas em outros, tá?
Futuro dos Arcontes, Marcião, o futuro dos Arcontes depende de nós. Porque os Arcontes, eles se alimentam dessa energia negativa. Então, sempre que existir uma negativa, não seja energia negativa, não seria a palavra correta, desculpa, seria a energia de baixa vibração. Então, eles se alimentam da energia de baixa vibração, que é medo, ódio, raiva, angústia. Esses são os medos, essa energia são o que eles alimentam. Você quer matar um arconte, é você vibrar no amor, na compaixão, no respeito, na alegria, no perdão. Aí eles não conseguem se alimentar. Então, o fim deles é a bondade. Para terminar com o mal, somente com o bom. O amor é o que constrói e o amor é o que derrota eles. Desculpa. Tá bom? Onde é que tá aqui? Porra, eu sei, Terezinha. Obrigado, viu? Opa. Não, Regina. Não durará muito tempo, até porque nós temos a transição planetária. A transição planetária vai terminar aqui nesse planeta com essa escravidão. Já está havendo muita mudança, né? Vocês já perceberam que o mundo já não é mais o mesmo há muito tempo. Tá? Então nós temos aí um processo. Vocês estão vendo que o despertar da consciência, se nós falássemos desse assunto aqui há 3, 4 horas, provavelmente nenhum de vocês estaria na live hoje. Não estaria assistindo. Eu não teria seguidor. Então, esse é um processo que já vem acontecendo há muito tempo. Ele se acentuou a partir de 2012, com a entrada na era de Aquários. Ele vem se acentuando e ele tem um prazo, que nós não sabemos o prazo, mas não prazo que não demora muito, porque a transição planetária se completa esse ano, dia 21 de dezembro de 2022, astronomicamente falando. Mas aí nós temos a outra parte, que é a humanidade estando preparada para essa quinta dimensão, que aí pode durar mais alguns anos. Mas ninguém, nenhum vidente, ninguém pode falar exatamente quanto tempo será. Mas que nós já estamos sendo preparados, já estamos, eu tenho algumas lives passadas, vocês podem assistir. E a preparação faz parte do despertar da consciência, essa consciência crística. Então, quando a própria igreja fala do retorno do Cristo, o retorno do Cristo é as pessoas saberem que existe o Cristo dentro de cada uma delas. Esse é o retorno do Cristo, é o despertar da consciência das pessoas. E a vinda do anticristo, o anticristo são, na verdade, esses controladores formados juntos com os arcontes, que controlam a humanidade em seu próprio benefício, seu próprio controle. E é isso que nós estamos vendo cair em terra todos os dias. É o que acontece. Essa é a grande batalha que nós estamos hoje. Tá bom? Thelma, não. O que nós temos que entender, pessoal, é que luz e trevas é uma coisa diferente, é uma coisa muito complexa, porque nós temos luz e trevas, que é a criação do plano divino, que, na verdade, as trevas, nesse caso, ela é apenas o oposto da luz, não é o positivo e o negativo, e sim é o dia e noite. Então, esse é um trevas, que é luz e trevas, que é a energia feminina, a energia masculina, a integração das polaridades, que não tem nada a ver com bom e ruim. O problema é que essa palavra trevas, ela é confundida e ela tanto representa o oposto da luz e as trevas, mas ela representa para nós, trevas, sempre foi nos colocado o quê? Maldade, crueldade, negativo, ruim. Então, existe um problema aí. A maldade não vai mais existir na quinta dimensão. Isso é uma coisa. As trevas e a luz são duas energias, uma é masculina, outra feminina, que sim, a evolução é entre a integração das polaridades, mas diferente não tem nada a ver com bom e ruim, ou com melhor ou pior, ou com mais evoluído ou menos evoluído. Simplesmente a energia feminina e a energia masculina, que elas têm que existir essa integração das polaridades.
Essa é o que rege o plano divino e nós temos essa missão até a 20ª dimensão. Essa, agora, Arcontes, esse lado que também chama-se escuro, então confunde-se o nome, vai terminar agora, porque em quinta dimensão, dimensão nada mais é do que um nível mais elevado de energia. Os arcontes, eles não conseguem viver em alta energia, a frequência é alta, não tem como. Por isso que eles não conseguem passar para a quinta dimensão. E o planeta vai para a quinta dimensão, então nesse planeta, por isso que eles estão desesperados, por isso que vocês veem aí os absurdos acontecendo, que é o desespero dos seres que estão perdendo o controle da Terra, em todos os níveis, não só no psíquico, que aí você tem os arcontes, mas também no físico, que são os controladores, que são as famílias que controlam toda essa estrutura que vem aí. Escravizando a humanidade por tanto tempo. Vamos ver, Zila. Cabala. A Cabala, existem vários nomes, né? Existe a Cabala, existe o Deep State, o Estado Profundo. Ela é formada por toda essa estrutura que controla a humanidade, em todos os sentidos. A modalidade, ela é controlada totalmente. São a cabeça, são 13 famílias, que são chamados os Illuminati. Eles são os donos de tudo, na verdade. Eles são os donos da BlackRock e da Vanguard, por exemplo, que são as duas maiores fundos de investimentos do mundo. Eles são os donos de tudo. Essas são as duas empresas donas de todas as outras empresas. E hoje ela está muito sendo exposta. Hoje nunca ninguém tinha ouvido falar na BlackRock, né? Mas só nos últimos 6 meses a BlackRock perdeu 1,7 trilhões de investimento, investidores que foram embora, né? Então, assim, agora estão começando a aparecer, e é isso que nós estamos. Então, a Cabala é esse controle, ela é formada pela cabeça lá de cima, e depois tem todos os seus tentáculos, que são aqueles que, né, estão por trás das corrupções, que estão atrás dos sistemas políticos de socialismo, comunismo, esquerda. Tudo isso faz parte da Cabala. Essa é a basezinha. E aí vai subindo a hierarquia até os grandes controladores que realmente controlam tudo. Tá bom? Oi, Jaqueline. Na verdade, os arcontes, eles não são seres. Os arcontes, ele é uma energia. Então, sim, eles usam. O que a gente precisa tomar cuidado é o seguinte: os arcontes, eles agem não só nos reptilianos, eles também agem nos humanos, porque nem é outra coisa, nem todos os reptilianos são ruins. A raça reptiliana é uma raça reptiliana. Eles têm sim a energia mais para combate, mas existem aqueles que ascensionam, existem os reptilianos que são os deuses do Ocidente, por exemplo. Eu já expliquei sobre os reptilianos. Agora, os arcontes, eles agem nos seres que estão abertos a isso, que podem ser reptilianos, que tem, óbvio, mas também tem muito humano, em que os arcontes entram de cabeça, porque são aqueles humanos que vivem pela corrupção, pelo sofrimento dos outros, pela ganância, pelo poder, pela riqueza. É em detrimento, não a riqueza seja ruim, mas a riqueza detrimente da provinda da pobreza dos outros. Então, os arcontes atuam. Então, os arcontes, muito que nem eu falei na minha live, eles não são seres. Arcontes não é uma raça. Arconte é uma energia, que é a energia da maldade, que é a energia ruim. E Demiurgo, como na Bíblia, ele é o diabo, mas na verdade ele não é uma carne e osso, ele é uma energia que leva as pessoas que se induzirem, que abrirem espaço a poderem entrar por aí. Tá bom? Então elas influem com todas as raças, basta essa raça dar abertura nessa vibração mais baixa
que aí essa energia vem, é uma energia, tá bom? Então, pessoal, muito boa noite, obrigado a todos vocês, tá bom? A energia, ela é o que rege tudo, essa luz crística que todos nós temos, que Jesus Cristo veio nos mostrar isso, que todos nós somos filhos de Deus, assim como Ele, que todos nós temos essa energia crística, e que esse é o Cristo que está vindo agora, é o Cristo que está dentro de todos nós, e não um só que está vindo novamente à Terra. Ele já fez essa missão. Agora, o despertar, o que ele deixou de ensinamento para nós, é nós aprendermos a lidar, a receber esse Cristo, a despertar, na verdade, o Cristo que vive dentro de nós, através dos quatro sentimentos divinos, que é o que eu falo bastante: amor, compaixão, perdão e respeito. Esses são os quatro sentimentos divinos, tá bom? Então, vamos ver como vai ser a próxima live, tá? Eu vou preparar a semana que vem, mas com certeza vou trazer bastante conhecimento e informação para vocês. Se você gostou da live, curte, compartilhe com seus amigos, inscreva-se no canal para você ficar, ative o sininho e vamos todos juntos, porque a hora é agora do conhecimento, do despertar da consciência. Não temos mais muito tempo pela frente. Tá bom? Coisas boas estão vindo, nós somos abençoados por Deus, o planeta é abençoado, e o que nós estamos vendo hoje, na verdade, é uma limpeza para que o bom, a bondade seja feita para todos nós, tá bom? Fiquem com Deus, muito obrigado pelo mais a participação de vocês, nos vemos semana que vem, quinta-feira, 8:30 da noite. Tá legal? Um beijo, fiquem com Deus.